porque a Bernardo Sayão voltou e voltou com toda a força. O anúncio reforça aquilo que a gente vê. Lojas cheias e muitos clientes circulando pelas ruas e calçadas. As vendas aqui na região da Bernardo Sayão estão mesmo aquecidas. É claro que ainda tem muitos imóveis assim, com as portas baixadas. Mas depois daquele longo período bem difícil, muitos comerciantes resolveram apostar novamente. Estima-se que cerca de 25% retomaram com os negócios. E aqueles empresários que conseguiram manter as portas abertas, mesmo durante a crise, ó, comemoram. Esse ano abriu muitas lojas na Bernardo Sayão, né? E, inclusive, a gente também ampliou a nossa. A gente era outra loja menor. Aumentamos a nossa loja porque esse ano foi bem positivo para os lojistas da Bernardo Sayão. Edivaldo é cliente, vem de Barra do Garça fazer compras. Aqui é mais sossegado e o produto tem mais qualidade. Então isso é importante para a gente, para que nós possamos oferecer aos nossos clientes uma coisa de qualidade. Outro ponto que agrada aos clientes é não ter tanto tumulto para andar e estacionar. O Luiz abriu loja há 45 dias. Escolheu a Bernardo Sayão justamente pela organização e não tendo o que reclamar. Para caminhar, para andar, para comprar, para se locomover, para estacionar, é muito melhor. E isso que está trazendo aqui o êxito da nossa loja e com certeza de todos que estão aqui na Bernardo Sayão. Uma das estratégias que o Luiz usa para atrair as vendas é a caixa de som. Você se lembra do anúncio no começo da reportagem? Mas parece que a maré está boa mesmo, é para toda a região. O Henrique chegou há 3 meses e comemora. Muitas lojas reabrindo, muita gente andando nas ruas, não para comprar só o varejo, mas bastante atacado também. Com a chegada do Natal, o que está bom vai ficar ainda melhor.